O programa Saber Direito dessa semana é com a professora Vanessa Siqueira. O curso é sobre direito financeiro. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br. Oi, gente. Meu nome é Vanessa Siqueira. Na aula anterior, abordamos a questão da discriminação de rendas. Discriminação de rendas que abarca a atribuição de competência, a repartição de receitas. Na aula de hoje, vamos falar sobre receita pública. Vamos fazer um contraponto da receita pública com a lei de responsabilidade fiscal, que é a lei complementar 101 de 2000. Vamos falar sobre o conceito de receita, a classificação mais importante da receita pública. E no finalzinho, vamos tecer alguns comentários interessantes sobre as renúncias de receita. Bom, vamos ao conceito então de receita pública, dando início a essa nossa segunda aula. Bom, todo e qualquer dinheiro que porventura adentrar nos cofres públicos, vamos chamar de entrada. Agora vejam, nem toda entrada constitui receita. Por quê? Porque a receita abarca tão somente aquela entrada que ingressa nos cofres públicos em caráter Definitivo. Bom, diante disso, é intuitivo que concluamos no seguinte sentido. Nós temos aqui um gênero que é a entrada, são as entradas, e nós temos duas espécies de entrada, quais sejam? Nós temos as receitas, que são aquelas entradas né, que ingressam nos cofres públicos em caráter definitivo, e nós temos também os movimentos de caixa ou entradas de caixa ou movimentos de fundos, né, como o professor Aliomar Baleiro denomina. Bom, esses movimentos de caixa são provisórios. Então nós temos aqui recursos que adentram nos cofres públicos, mas com data certa para sair. Então percebam que aqui nós temos repetindo um gênero que é a entrada Entrada, que por sua vez é sinônimo de ingresso, abarcando duas espécies. As receitas, que são entradas em caráter definitivo, e os movimentos de caixa ou entradas de caixa, que são provisórios. São recursos que adentram nos cofres públicos com data certa para sair. Então, por exemplo, receita oriunda da tributação, receita oriunda dos tributos, né? recursos, perdão, oriundos dos tributos. Nós temos aqui uma receita, não tem data certa para sair. Agora percebam, há aqueles recursos oriundos das operações de crédito, que nada mais são do que empréstimos públicos. Ora, o empréstimo público, ele já entra com data certa para sair. Por quê? Porque o poder público, num determinado momento, depois de escoado algum prazo, terá que resgatar. Tá? Então, nós temos aqui exemplos de receitas, entradas definitivas e movimentos de caixa que são entradas provisórias, entradas que ingressam nos cofres públicos com data certa para a saída. Bom, conceito de receita à luz do que eu acabei de exposar receita nada mais é do que a entrada definitiva de bens ou de dinheiro nos cofres públicos. bom esse é o conceito mais simples é o conceito mais singelo. ao lado desse conceito nós temos o conceito é delineado pelo professor Aliomar Baleeiro, naquela sua obra que é clássica uma introdução à ciência das finanças. bom para o professor Aliomar Receita nada mais é do que a entrada que, integrando-se no patrimônio público sem quaisquer reservas, condições ou correspondências no passivo, vem a crescer o seu vulto como elemento novo e positivo. Então nós temos aí dois conceitos de receita pública. O primeiro, um pouco mais singelo, que diz respeito à entrada definitiva de bens ou de dinheiro nos cofres públicos, e o segundo conceito, definido aqui, definido aqui a receita pelo professor Aliomar Baleiro, que versa acerca da entrada, que integrando-se no patrimônio público sem quaisquer reservas, condições ou correspondências no passivo, vem a crescer, de acréscimo vem a crescer o seu vulto como elemento novo e positivo. Vejam, gente, é, muito embora aqui nós tenhamos a Receita como sendo a entrada definitiva, eu gostaria de é, atentar para o seguinte: em algumas ocasiões, a Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a Lei Complementar é, 101 de 2000, ela se refere, atenção, às receitas oriundas de operações de crédito. Mas percebam que a luz da é, conceituação tradicional, isso não pode acontecer. Por quê? Porque nada que seja oriundo de operação de crédito pode ser caracterizado como receita pública, mesmo porque a operação de crédito entende com empréstimo e o que adentra nos cofres públicos a título de empréstimo já adentra com data certa para saída, tá? Com data certa para Sair. Então, quando a LRF faz alusão às receitas oriundas de operações de crédito, concebam né, essa alusão com parcimônia, né, porquanto nada que seja oriundo de operação de crédito poderá vir a ser caracterizado como receita que abarca a entrada definitiva de recursos nos cofres públicos. Bom, saindo aqui da nossa parte conceitual, vamos para a classificação da receita pública. Nós temos duas classificações importantes, duas classificações que aqui mereceriam menção. A primeira é a classificação econômica da receita. É a classificação levada a cabo pela lei 4320/64, que é a lei que traça as normas gerais de direito financeiro, a classificação da receita à luz desta lei vem consubstanciada no artigo 11 e o artigo 11 da lei ele vai dividir a receita pública em receita corrente e receita de capital. Percebam também que essa classificação econômica da receita é uma classificação né, que demanda é, uma observação da despesa. Eu digo por quê? Ora, a receita sob o prisma econômico, a receita sob o espectro da Lei 4.320/64, ela vai variar ao sabor dos gastos. Ou seja, se nós temos aqui recursos que são vertidos para os gastos, para as despesas correntes, a receita pública assumirá estas vestes. Né? Se nós tivermos. Recursos vertidos para as despesas de capital, a Receita também assume essa moldura. Então, a classificação econômica da Receita, vejam, ela variará ao sabor da despesa pública, ao sabor dos gastos. Bom, só para que vocês tenham uma singela ideia acerca dessa classificação, que é já uma classificação retrógrada, porque vocês bem sabem. A 4320 64 está na iminência de ser revogada. Nós já temos aí um projeto de lei tramitando no Congresso há anos, né, que vai é, imprimir concretude ao comando inserido no artigo 65, parágrafo 9. É, e nós teremos aquilo que se vai chamar de LRO. Atenção, é a lei de responsabilidade orçamentária. É uma lei muito importante que, como eu disse, vai imprimir concretude. Ao comando inserido no artigo 165, parágrafo 9 da Constituição da República. Aí teremos essa lei complementar de normas gerais que vai sistematizar né, o nosso orçamento. Então, o nosso sistema orçamentário ele deve ser organizado por intermédio de uma lei complementar. Mas, infelizmente, esta lei complementar, até os dias de hoje, ainda não adveio. Quando advier esta lei complementar, repiso, imprimindo concretude ao comando é, inserido no artigo 165, parágrafo 9, nós teremos aí essa lei estruturadora do sistema orçamentário brasileiro. Será a LRO, Lei de Responsabilidade Orçamentária, que vai substituir a Lei 4.320/64. Por isso que eu digo que essa primeira classificação da Receita. A classificação da receita sob o espectro econômico não é mais tão importante. Bom, só para que vocês tenham em mente, eu disse que a receita, economicamente, variaria o sabor do gasto. E o que seria, né, então, despesa corrente, despesa de capital? Bom, as despesas correntes são aquelas despesas em relação às quais. A administração pública não pode prescindir. Por quê? Porque do contrário a máquina administrativa ela sofre solução de continuidade. O que, que é isso? Do contrário a máquina administrativa para. São despesas afetas relacionadas a serviços públicos essenciais, né? Manutenção de órgãos públicos, pagamento de pessoal, compra de material de consumo. Já as despesas de capital são despesas que o poder público realiza mais para que o seu patrimônio aumente é, posteriormente, né? Para que o seu patrimônio reste incrementado posteriormente. As de capital são despesas que fazem com que a máquina administrativa cresça, se desenvolva. Então o poder público gasta um dinheiro agora, mas para que o seu patrimônio reste aumentado posteriormente. Tá? E eu disse que a receita sob o prisma econômico se subdivide em receita corrente e de capital e que ela assume as vestes, as características das despesas. Então, se o dinheiro for vertido para uma despesa de capital, a receita será. De outra parte, se o dinheiro for vertido para uma despesa corrente, a receita assumirá essa veste será receita corrente. Bom, essa é a primeira classificação da receita pública. A classificação que divide a receita em receita corrente, receita de capital. A classificação né, levada a cabo pela Lei 4320-64, a lei que traça as normas gerais de direito financeiro e que, dentro, em breve, será revogada, porque já há projeto de lei tramitando no Congresso, projeto de lei complementar tramitando no Congresso, a imprimir concretude ao comando inserido ali. No artigo 165, parágrafo 9. Aí nós teremos, finalmente, a lei estruturadora do sistema orçamentário brasileiro, a Lei de Responsabilidade Orçamentária, a LRO. Bom, saindo desta classificação, que é menos importante, vamos para a classificação verdadeiramente importante: é a classificação da receita pública quanto à origem. E vejam, quanto à origem. A receita pública, ela se subdivide em três modalidades. Nós temos aqui a receita pública originária, também chamada de receita pública de economia privada, nós temos a receita pública derivada, também chamada de receita pública de economia pública, e por fim, a receita pública transferida. Essa a transferida, ela vai se subdividir em transferência obrigatória, tema tratado na primeira aula e transferência voluntária. Falando de início acerca da receita pública originária ou receita pública de economia privada. Bom, vejam bem, a receita pública originária é aquela que provém, é aquela que advém do próprio patrimônio do Estado, seja quando o Estado explora o seu patrimônio, seja quando o Estado excepcionalmente desempenha atividades econômicas, financeiras, industriais, comerciais. Vejam, eu digo excepcionalmente, porque o Estado, ele exerce atividade econômica apenas a título excepcional, apenas subsidiariamente. Por quê? Porque aqui no Brasil vige um princípio, que é o princípio da liberdade de iniciativa na ordem econômica, princípio que vem consubstanciado no artigo 170, parágrafo único. Então, a atividade econômica, num momento inicial, ela é entregue à iniciativa privada, de sorte que o poder público só pode desempenhar atividade econômica na eventualidade de se materializarem aquelas duas exceções plasmadas no artigo 173 da Constituição. Que exceções? Relevante interesse coletivo e. Imperativo de segurança nacional. Então, quando eu falo que o Estado está oferindo receita originária através da exploração de atividade econômica, eu estou dizendo que o Estado aqui está oferindo receita em caráter excepcional, porquanto aqui no Brasil vige a regra da liberdade de iniciativa na ordem econômica. De modo que o Estado só pode intervir no domínio econômico através da exploração direta. De atividade econômica, na eventualidade de se materializarem aquelas duas exceções consubstanciadas no artigo 173 da Constituição da República, relevante interesse coletivo e imperativo de segurança nacional. Bom, falando ainda da receita originária, eu disse que a receita provém do próprio patrimônio do Estado, quando o Estado explora o seu patrimônio, quando o Estado desempenha atividades econômicas em caráter excepcional. Gente, essa receita respeita a autonomia de vontade do particular, porque aqui o Estado está oferindo receita de uma atividade em que age em pé de igualdade com o particular. Bom, aqui, gente, é, o Estado age como se fosse particular, respeitando a autonomia de vontade. Aqui o Estado ofere receita sem que esteja investido em soberania, sem que esteja dotado de poder de império. E o Estado aqui, oferindo essa receita, respeita as regras de direito privado. Por isso que essa receita pública originária também é chamada de receita pública de economia privada. Então, algumas características que é, permeiam essa é, receita originária. Nós temos aqui uma receita contratual, oriunda do próprio patrimônio do Estado. É uma receita, por conta disso, voluntária e que respeita as regras de direito privado. Como exemplos de receitas originárias, nós temos os royalties não só do petróleo, né? Energia, gás, minerais. Nós temos também os preços públicos sinônimos de tarifas públicas, toda sorte de preços públicos, água, gás, luz, telefonia, os dividendos auferidos pelas estatais, que são aquelas PJs de direito privado, integrantes da administração indireta, as sociedades de economia mista e as empresas públicas. Bom, gente, agora interrompendo aqui para chamar a nossa primeira perguntinha. Atenção: As transferências voluntárias equivalem a operações de crédito elevadas a efeito entre os entes políticos. Bom, gente, essa primeira pergunta faz parte de uma matéria que ainda não foi abordada, mas que integra esse, essa temática aqui. Eu já falei na primeira aula sobre transferências voluntárias. E vejam só, a transferência voluntária tem a ver com recursos que são repassados é, do ente político, em regra, maior pelo menor, né, a título voluntário, são materializadas por intermédio de convênio para auxílios. Com relação é, à área da saúde, é, infraestrutura, segurança. Vejam, as transferências voluntárias, elas vêm é, conceituadas no artigo 25 da Lei Complementar 101 de 2000, que é a lei de responsabilidade fiscal. Então, aqui né, o dinheiro é entregue pelo ente maior ou menor, em regra, ou pelo ente menor ao maior. Não há óbice constitucional a que isso se dê então aqui o dinheiro pode provir tanto do maior quanto do menor a outra característica a transferência voluntária ela é em regra materializada por intermédio de convênio esse é um instrumento que materializa a transferência voluntária e percebam que os recursos é, recebidos pelo ente beneficiário devem ser aportados naquelas despesas arroladas no convênio. Então, aqui nós temos uma obrigatoriedade de condicionamento. Aí, o aluno quis saber se a transferência voluntária, se ela se confunde com o empréstimo, porque aqui nós temos né, um ente entregando recursos para o outro. Vejam bem, gente, aqui nada tem a ver com empréstimo. Né? Essa entrega, se dá a título voluntário, mas o ente beneficiário não tem que devolver para o ente transferidor esse dinheiro acrescido de juros, de correção monetária, nada disso. O que o ente beneficiário tem que fazer é aportar tais recursos naquelas despesas arroladas no convênio. É esse o compromisso. Né? Se porventura o ente beneficiário não aportar, aí é que deve devolver o dinheiro né, submetido que estará doente a algumas sanções. Mas percebam que isso nada tem a ver com operação de crédito, mesmo porque né, operação de crédito entre entes políticos não mais podem ser levadas a efeito. Por quê? Porque o artigo 35 da LRF ele proíbe sejam levadas a efeito operações de crédito entre entes, ainda que sob a forma de refinanciamento, novação ou postergação da dívida anteriormente contraída. tá? Então, um ente, né, depois do advento da Lei de Responsabilidade Fiscal, não mais pode emprestar dinheiro para outro ente. Essa é uma vedação que vem consubstanciada no artigo 35 da Lei Complementar 101 de 2000. A transferência voluntária nada tem a ver, então, com empréstimo público, nada tem a ver com operações de crédito entre entes. O ente que recebeu o dinheiro, no muito, ele tem que aportar tais recursos nas despesas arruladas no instrumento que materializou a transferência. Retomando a nossa matéria aqui, eu estava falando a respeito das é, receitas originárias. Né, expus as características e arrolei os exemplos. Vamos agora para as receitas derivadas ou receitas públicas de economia pública. Eu disse que a originária provinha do próprio patrimônio público. Atenção, a receita derivada, ela advém do patrimônio do particular e advém do patrimônio do particular através de um constrangimento legal. Então, aqui nós temos um indício robusto, substancial, no sentido de que o estado nesta seara está agindo dotado de poder de império, aqui o estado está investido em soberania, está constrangendo o particular a, ali transferir recursos. Então aqui nós temos uma receita que é cogente, essa receita não é voluntária. Aqui nós temos uma receita legal, não é uma receita contratual. Então a receita derivada, ela é legal, cogente e o Estado aqui está submetido ao regramento jurídico próprio de direito público. Por essa razão, a receita pública derivada também é chamada de receita pública de economia pública. Então, só rebatendo aí as características, ela é cogente, ela é legal e o Estado aqui oferindo receita derivada, ele age investido em soberania, dotado de poder de império e se subsume ao Regramento Jurídico próprio de Direito Público. Exemplos de receitas derivadas. Nós temos as cinco espécies tributárias. Aqui no Brasil, temos cinco espécies tributárias: quais? Impostos, taxas e contribuições de melhoria, que são os três tributos clássicos, e empréstimos compulsórios e as contribuições para fiscais. Então, essas cinco espécies tributárias. São exemplos de receitas derivadas. Receitas que o Estado ofere com lastro no seu poder de império. Fora as espécies tributárias, temos aqui também, como exemplos, as multas. Tá? Então, as multas são exemplos de receitas derivadas. Saindo da receita derivada, vamos para a receita transferida. E eu disse há pouco, com relação à receita transferida, nós temos aqui. Duas submodalidades. Nós temos a transferência obrigatória e nós temos também a transferência voluntária. Com relação à transferência obrigatória, tratamos desse assunto na nossa primeira aula. Com relação à transferência obrigatória, o que acontece aqui? Nós temos os artigos 157 a 162 da Constituição da República levando a efeito essa repartição de receitas. Então, qual o conceito de transferência obrigatória? Aqui nós temos a transferência obrigatória como aquela que nada obstante advinda do patrimônio do particular a título de tributo, não é arrecadada pela entidade que vai utilizá-la. Então, a entidade que utiliza o dinheiro não foi responsável por arrecadar aquele dinheiro. Então, aqui o que nós temos? A repartição de receitas. Aqui nós temos as transferências constitucionais, as transferências obrigatórias. Tá? Então, a primeira receita transferida, a primeira submodalidade de receita transferida é a receita transferida obrigatoriamente. Bom, aqui nós temos as seguintes características: o ente político maior entrega para os menores parte daquilo que arrecadou a título de impostos essa é uma transferência cogente, uma transferência que se dá por determinação condicional e aqui a Constituição veda o condicionamento, ou seja, o ente político maior no momento que for entregar esse dinheiro para os menores não pode condicionar a entrega e aqui os recursos sempre provêm do ente político maior, é do maior para o menor. Bom, saindo daqui dessa primeira submodalidade de receita transferida, vamos para a segunda, que é a transferência voluntária. Bom, transferências voluntárias. Já falamos muito en acerca desse assunto na primeira aula e respondendo à primeira pergunta é, do aluno. Receitas transferidas voluntárias. Essas são, em regra, requeridas pelos entes políticos menores aos entes políticos maiores, materializadas através de convênio. Né, para fins de auxílio nas áreas da saúde, educação, segurança, infraestrutura. Bom, as transferências voluntárias, elas vêm conceituadas no artigo 25 da Lei de Responsabilidade Fiscal. E aqui nós podemos arrolar as seguintes características que servem para apartar, para afastar as transferências voluntárias das transferências obrigatórias. Bom, aqui não há obrigatoriedade o próprio nome está a denotar aqui o ente político transferidor ele vai transferir discricionariamente né é, não há essa determinação constitucional no sentido de que um ente transfira dinheiro para outro segunda característica na transferência voluntária atenção o dinheiro pode tanto provir do ente político maior quanto provir do ente político menor contanto que o ente transferidor né, ostente uma condição financeira Condizente com a transferência. E a terceira característica e mais importante, essas transferências voluntárias, se sujeitam sim a condicionamentos. Então o ente político beneficiário, aquele que recebeu o dinheiro, ele necessariamente deve aportar os recursos naquelas despesas arroladas no convênio que materializou a transferência. Bom, gente feita essa distinção entre transferência obrigatória e transferência voluntária e finalizando aqui a classificação da receita quanto à origem, vamos ouvir a nossa segunda pergunta. Subsídios, são privilégios fiscais abrangidos pelas renúncias de receita? Bom, com relação a essa pergunta, ela será objeto da abordagem é, posterior. Vamos falar aqui de renúncias de receita e subsídios. Bom, os subsídios, é o que posso dizer agora, eles, apesar de terem que preencher os mesmos requisitos afetos à concessão de renúncias de receita, eles tecnicamente não podem ser confundidos com renúncias de receita seria uma renúncia de receita, isenção, anistia, remissão, tá? Então, subsídios também são privilégios para que sejam concedidos. Nós devemos preencher os mesmos requisitos que devem ser preenchidos para a concessão de renúncias de receita. No entanto, tecnicamente, subsídios não se confundem com as renúncias de receita, porque muito embora estejamos aqui diante de um privilégio Aqui é privilégio operante na vertente da despesa. Porque, com relação à renúncia de receita, o poder público não entrega dinheiro para quem quer que seja. Ele deixa de arrecadar, ele abre mão. Nos subsídios, não. Nos subsídios, há uma entrega de dinheiro. Então, vejam que as renúncias de receita são privilégios operantes na vertente da receita. Já os subsídios são privilégios operantes na vertente da despesa. Se aproximam porque, tanto para que concedamos renúncias de receita, quanto para que concedamos subsídios, deverão ser preenchidos os mesmíssimos requisitos. Tá certo, gente? Vamos continuar aqui a nossa matéria. Só para fechar, eu tinha acabado de expor a classificação da receita quanto à origem, disse que a receita quanto à origem. Se subdivide em é, receita originária, receita derivada e receita transferida. Com relação à receita transferida, nós temos duas submodalidades: a receita transferida obrigatória e a receita transferida voluntária. Bom, acabando aqui essa questão da classificação, vamos passar para o item seguinte né, dessa nossa aula. Vamos passar para as renúncias de receita. Bom, gente, exemplos de. Renúncias de receita, como eu disse há pouco, isenções, remissões, anistias, né, só para que vocês saibam a respeito do que estou falando. Agora, conceituando essas aberturas de mão, essas renúncias de receita, o conceito é muito simples, é muito singelo. Aqui nós temos privilégios financeiros concedidos na vertente da receita pública. As renúncias de receita. São apelidadas pelos norte-americanos de gastos tributários. Por conta disso, né, pelo fato de a renúncia de receita ser apelidada de gasto tributário, é óbvio né, que temos aqui uma consequência é, interessante. Né? Uma renúncia de receita, atenção, ela produz o mesmo resultado econômico produzido pelo gasto. Né? Por conta disso. O controle a ser envidado com relação à renúncia de receita deve ser rigorosamente o mesmo né? um controle rígido, um controle que atente ao equilíbrio orçamentário, que atente à transparência orçamentária. Bom, falando um pouquinho a respeito disso, as renúncias de receita, como eu expus há pouco, Nada mais são do que aberturas de mão. Aqui o poder público não está gastando, muito embora né, o efeito a ser produzido seja o mesmo, né, seja similar ao efeito produzido pelo gasto. Mas aqui o poder público ele está abrindo mão de arrecadar. Mediante lei, ele abre mão de receber. É uma anistia, é uma isenção, é uma remissão. Então não está entregando dinheiro para quem quer que seja. Bom, o que existe de importante com relação a essa temática da renúncia de receita? Aqui vamos falar tanto dos requisitos é, constitucionais quanto dos requisitos legais afetos à concessão de renúncias de receita. Quanto aos requisitos constitucionais, nós temos dois. Um está consubstanciado no artigo 150, parágrafo 6 da Constituição da República, o outro. No artigo 165, também, parágrafo 6 da Constituição da República. O primeiro requisito constitucional, necessidade de lei específica. Vejam bem, não se pode conceder renúncia de receita, a não ser que isso se dê por intermédio de uma lei que diga respeito tão somente àquele assunto. É uma lei específica. Bom, este requisito vem estampado no artigo 150, parágrafo 6º, é uma emanação da indisponibilidade dos bens públicos. E aqui eu lhes digo, nós temos um artigo que alberga, que agasalha implicitamente dois princípios constitucionais orçamentários. Um é o princípio do equilíbrio, o outro é o princípio da transparência. Então, é, pelo fato de uma renúncia de receita ter que vir por intermédio de lei específica, isso a um só tempo atende à transparência, né, porque a renúncia de receita se faz conhecer. Então, nós temos condições de controlar né, a renúncia de receita, projetar os abalos da renúncia de receita na peça orçamentária e isso também auxilia na equação do equilíbrio orçamentário. Então, deve vir a renúncia de receita consubstanciada numa lei específica. Isso atende à transparência, portanto, aquilo que não é cognoscível, aquilo que não é passível de ser conhecido, não pode ser controlado. A lei específica faz com que a renúncia de receita seja conhecida e, por sua vez, possa ser controlada. E isso atende à equação, igualmente, do equilíbrio orçamentário. Então, primeiro requisito constitucional, né? Afeta a concessão de renúncias de receita. É a necessidade de lei específica. Esse requisito, primeiro, também se aplica aos subsídios. Vocês podem notar que no rol do parágrafo 6 do artigo 150, os subsídios estão lá citados. Tá? Agora, isto não quer significar, como disse há pouco, que subsídios possam ser confundidos com renúncias de receita. Não. Subsídios são privilégios, só que privilégios concedidos operantes na vertente da despesa. Então, aqui o Poder Público entrega dinheiro para particular, né, sem qualquer é, é, fornecimento de bens ou serviços, mas o particular deve é, demonstrar uma performance econômica favorável. Então vejam, muito embora os subsídios estejam arrolados no 150 parágrafo 6 da Constituição, eles não poderão ser tecnicamente confundidos com as renúncias de receita. O outro requisito constitucional, ele vem consubstanciado no artigo 165, parágrafo 6 e diz respeito a uma estimativa de impacto regionalizado daquela renúncia de receita, daquela abertura de mão na tríade orçamentária. O que é tríade orçamentária? Nós temos aqui o plano plurianual, a lei de diretrizes orçamentárias e a lei orçamentária anual. É o nosso orçamento. Né? São as três leis que compõem aí o planejamento orçamentário brasileiro. Então, o que a Constituição exige? Né? Que essa renúncia de receita não projete maiores abalos na tríade orçamentária. A pergunta que se faz tem a ver tem a ver com a própria viabilidade da concessão das renúncias de receita. Será que essa renúncia de receita pode ser, sem maiores abalos, absorvidas pelo orçamento? Será que essa abertura de mão não estará trazendo é, mais prejuízos, prejuízos mais robustos do que, propriamente, os benefícios oriundos é, dessa abertura de mão? Então, esse segundo requisito constitucional, como eu disse. Tem a ver com a viabilidade da concessão de renúncia de receita. Tá? Então, nós temos aqui os dois requisitos constitucionais, tanto afetos à concessão de renúncias de receita, quanto afetos à concessão de subsídios. Necessidade de lei específica 150, parágrafo 6o, e depois estimativa de impacto é, regionalizado da renúncia de receita ou do subsídio na tria de orçamentária. Bom, gente, passando aqui. Para hoje, requisitos legais. Lembrando que os requisitos legais são requisitos legais igualmente afetos à concessão de subsídios. Tá? Os requisitos legais vêm estampados no artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Vejam bem: requisitos legais nós temos três. Dois estão no caput do artigo 14 da LRF, da Lei Complementar 101 de 2000, e um está nos incisos. Bom, vocês devem estar estranhando que um requisito, um único requisito esteja consubstanciado nos incisos. Por quê, gente? Porque esse terceiro requisito afeto à concessão de renúncias de receita, ele é um requisito alternativo, ou seja, ele pode ser preenchido mediante ou o cumprimento do inciso 1, como também pode ser preenchido mediante o cumprimento do inciso 2 do artigo 14. Então vamos é, expor esses três requisitos legais afetos não só à concessão das renúncias de receita, como também é, afetos à concessão 2. Subsídios que, tecnicamente, não se confundem com renúncias de receita, porque são privilégios operantes na vertente da despesa. Bom, falando aqui, né, minudentemente, a respeito dos três requisitos legais que estão plasmados no artigo 14. Primeiro requisito legal, nós temos aqui a estimativa de impacto orçamentário financeiro. Então... Primeiro requisito legal, primeiro requisito estampado no CAPUT do artigo 14 da LRF, estimativa de impacto orçamentário financeiro. Também um requisito que versa acerca da viabilidade da concessão da renúncia de receita. Ou seja, o chefe né, do poder executivo, antes de propor, a iniciativa de lei é dele, né? É Assim já se pronunciou o Supremo. O chefe do executivo, antes de propor. Uma renúncia de receita, ele vai fazer um estudo, vai empreender um estudo acerca do impacto dessa renúncia de receita no orçamento. Se o estudo acusar negativamente, no sentido de que a renúncia de receita não se afigura viável, o chefe do executivo jamais irá mandar o projeto de lei para análise do legislativo. Então, temos aí essa estimativa de impacto orçamentário e financeiro. Bom, o segundo requisito, também plasmado no CAPT, na cabeça do artigo 14, atendimento ao disposto na LDO. O que é LDO? LDO, vamos ver na terceira aula, LDO é Lei de Diretrizes Orçamentárias. Né? É a nossa segunda lei orçamentária. É a lei que vai pinçar do planejamento maior, do plano plurianual algumas prioridades para que essas prioridades possam ser executadas no ano seguinte. Mas aqui, por hora, gostaria que vocês né, fulcrassem atenção só nisso. O segundo requisito é o atendimento ao disposto na LDO, não só nesse ano, mas nos dois anos subsequentes. Então, temos aí, por enquanto, dois, dois requisitos legais. E o terceiro requisito Legal. O terceiro, como eu disse a vocês, ele é alternativo. Isto quer significar que ele pode ser preenchido mediante ou o cumprimento do inciso 1 ou o cumprimento do inciso 2. Então vamos aqui à abordagem do inciso 1. Vamos imaginar que o chefe do executivo explicando, depois, né, vamos é, ler o inciso 1. Vamos imaginar que o chefe do executivo que tem o poder de iniciativa com relação à confecção da lei orçamentária. Vamos imaginar que ele esteja confeccionando o projeto de loa. Aí, o chefe do executivo, confeccionando o projeto de loa, ele vislumbra a necessidade de, no ano seguinte, combater um problema conjuntural de ordem econômica através da renúncia de receita. Então, o que o chefe do executivo faz? Já no projeto de lei orçamentária, está lá, confeccionando né, em julho o projeto de orçamento. Aí ele, ele coloca: olha, no ano que vem, eu estou objetivando propor né, ao Congresso uma renúncia de receita. Se essa renúncia de receita for acatada pelo Congresso, nós não arrecadaremos 100, mas sim 70. Então, o que ele faz? Já no projeto de lei orçamentária, ele absorve no projeto de lei orçamentária esse rombo né, entre aspas oriundo da renúncia de receita e fixa já despesas não na ordem de 100 mas na ordem de 70 ele acomodou a renúncia de receita no projeto de lei orçamentária na estimativa de lei orçamentária. Então o primeiro requisito né, dos incisos é a demonstração pelo proponente de que a renúncia de receita foi tomada em conta na estimativa de loa e o inciso 2. O segundo né, requisito dos incisos diz respeito à medida de compensação. Aí é simples: né? se o chefe do executivo não se comportar nos moldes tais, como preconiza o inciso 1, se ele não tiver absorvido o impacto da renúncia de receita já no projeto de loa, aí vamos partir para a medida de compensação. Por quê? Porque quando advier a renúncia de receita, nós vamos ter um rombo no orçamento. Por quê? Porque eu estava considerando previsão de receitas na ordem de 100, fixação de despesas na ordem de 100. Aí, como entraram 70 por conta da renúncia de receita, eu tenho ainda 100 de gastos e, com isso, um déficit orçamentário. Né? Eu arrecadei né, muito menos do que vou gastar. Por isso, a necessidade de medida compensatória. Tá certo, gente? Vamos agora chamar a nossa terceira pergunta. Qual a diferença fundamental entre as transferências obrigatórias e as transferências voluntárias? Bom, gente, com relação às transferências obrigatórias e voluntárias, nós já discorremos aqui quase que incansavelmente, né? vai entrar por osmose. Bom, eu disse que com relação às transferências é, obrigatórias, nós temos aqui uma transferência que se dá né, por determinação constitucional. Então o que acontece é que a Constituição ela determina que o ente político maior transfira dinheiro para o ente político menor, né? Parte daquilo que o ente político maior tiver arrecadado a título de impostos, depois com relação ainda às transferências obrigatórias, o ente político maior não pode condicionar a entrega do dinheiro ao cumprimento de requisitos. Ele deve transferir. O condicionamento só pode ser é, é, Levado a efeito em duas é, oportunidades, em duas circunstâncias que estão lá é, que estão lá arroladas no parágrafo único do 160. E mais, com relação às transferências obrigatórias, o dinheiro sempre vai provir do maior para o menor. Lembrando que as transferências obrigatórias elas se materializam sob duas formas: a forma direta e a forma indireta, que é por intermédio é, dos fundos. Aqui destacamos o fundo de participação dos estados e o fundo de participação dos municípios. Com relação às transferências voluntárias, não há qualquer obrigatoriedade. Elas vêm dispostas lá no artigo 25 da LRF e aqui, né, o ente político menor pode, sem quaisquer problemas, transferir para o ente político maior, o maior pode transferir para o menor, não há óbice constitucional. A que a transferência seja levada a efeito do menor para o maior. Então, não há essa necessidade né, de que o dinheiro né, provenha necessariamente do ente político maior. Por óbvio que, em regra, a transferência voluntária se dá do maior para o menor, mas repiso, não há óbice constitucional ou legal a que o ente político menor transfira o dinheiro para o maior. E outras características né, que revestem as transferências voluntárias. Essas transferências são, sim, objeto de condicionamento. Ou seja, o ente político que é, entrega o dinheiro, o ente político transferidor, ele tem a garantia de que o dinheiro vá ser vertido para aquelas despesas arroladas no convênio. Então, o ente político beneficiário, ele deve necessariamente, à luz do artigo 25 da LRF, deve necessariamente aportar. Aqueles recursos nas despesas arroladas no convênio. Tá, gente? Então, essas aí são as diferenças que revestem as transferências obrigatórias e voluntárias. E mais uma coisa, lembrando que transferência obrigatória né, é um instituto, a voluntária é outro, e operações de crédito entre entes, outro completamente diferente. Então, quando nós falamos de operações de crédito entre entes. Nós pensamos automaticamente no artigo 35 da Lei de Responsabilidade Fiscal. O artigo 35 da LRF veda sejam levadas a efeito operações de crédito entre entes, ainda que sob a forma de financiamento, refinanciamento, inovação ou postergação da dívida anteriormente contraída. Tá? E um detalhe é que nós temos aí. Já projeto de lei complementar tramitando no Congresso tendente a modificar a redação do artigo 35. Tá? Então, transferência voluntária nada tem a ver com empréstimo entre entes. O que o ente político beneficiário tem que fazer aqui? Ele não tem que devolver né, no, no final, ao fim e ao cabo de algum prazo, dinheiro para o ente transferidor, acrescido esse dinheiro de juros, correção monetária. Nada disso. A obrigação do ente beneficiário. É a de aportar, verter esses recursos recebidos a título de transferência voluntária né, para aquelas despesas que foram arroladas no convênio que materializou a transferência. Só isso. Tá, gente? Vamos aqui fazer um resumo acerca do que nós vimos na aula de hoje. Eu falei do conceito de receita, depois da classificação da receita mais importante a classificação da receita quanto à origem e no finalzinho discorremos sobre as renúncias de receita bom quanto ao conceito de receita vocês já sabem que a receita pública abarca recursos que adentram nos cofres públicos em caráter definitivo então a receita é espécie do gênero entrada abarcando recursos que ingressam nos cofres públicos sem data certa para a saída. Tá? Então esse é o conceito de receita pública. Quanto à classificação, a classificação que mais salta aos olhos, que mais chama a atenção, é a classificação da receita quanto à origem. E quanto à origem, a receita vai se subdividir em receita originária, derivada e transferida. Com relação à receita originária. A receita originária é aquela receita que provém, que advém do próprio patrimônio do Estado, seja quando o Estado explora o seu patrimônio, seja quando o Estado desempenha excepcionalmente atividades econômicas, financeiras, comerciais, industriais. Essa receita originária é uma receita contratual, é uma receita que respeita a autonomia de vontade do particular é uma receita voluntária por conta disso. E a receita originária vai se subsumir ao Regramento Jurídico de Direito Privado. Podem até colocar aí o artigo 173, parágrafo 1, inciso 2 da Constituição da República, que denota essa submissão ao Regramento Jurídico próprio de Direito Privado. Saindo daqui da receita originária, nós temos a receita derivada. A receita derivada é o contrário. Ela advém do patrimônio do particular através de um constrangimento legal. Aí vejam. Aqui nós temos indícios substanciais no sentido de que o Estado está investido em poder de império, né? O Estado está aqui Dotado de soberania, diferentemente né, do que ocorre com relação à eh, receita originária. Lá o Estado se comporta como se fosse particular. Ofere a receita de uma atividade em que age em pé de igualdade com o particular. Aqui não. Aqui nós temos um Estado por lei né, constrangendo o particular a lhe transferir recursos. Aqui, a receita, por conta disso, é obrigatória. É uma receita legal. Agora percebam que ainda que o Estado esteja dotado aqui de poder de império, ele está legitimado por uma lei. Tá? É uma lei que representa o nosso consentimento, o consentimento da população dado por via transversa. É né? o consentimento da população dado por intermédio dos nossos representantes, tá? A ah, isso se denomina se denomina autoimposição, tá certo, gente? Então, a isso se denomina autoimposição. Nós temos aqui um Estado constrangendo o particular a lhe transferir recursos, é o um Estado dotado de poder de império, a receita é cogente, a receita ela é obrigatória, legal e vai se submeter ao regramento jurídico próprio de direito público. Saindo da receita derivada, nós temos a receita transferida. Né? As transferências temos as obrigatórias. E as voluntárias. Já expusemos aqui as diferenças que revestem as duas transferências, tanto a obrigatória, que se confunde com a repartição de receitas, quanto a é, é, voluntária, né, que não se confunde com as operações de crédito. Saindo da classificação, discorremos né, há pouco sobre as renúncias de receita. Renúncias de receita nada mais são do que privilégios financeiros concedidos na vertente da receita pública. Atenção, muito embora as renúncias de receita correspondam a uma abertura de mão, muito embora aqui o Estado, né, não entregue recursos para os particulares, muito embora que o Estado esteja abrindo mão de arrecadar, nós não podemos perder de vista que a renúncia de receita, ela produz o mesmo resultado econômico produzido pelo gasto. Então, o controle a ser envidado é rigorosamente o mesmo. Bom, para que concedamos as renúncias de receita, temos que preencher alguns requisitos. Bom, neste particular, temos requisitos constitucionais e temos requisitos legais. Esses requisitos, atenção, também são requisitos que deverão ser preenchidos para a concessão de subsídios. Os quais tecnicamente não se confundem com as renúncias de receita. Tá? Os subsídios também são privilégios, só que operantes na vertente da despesa. Por quê? Porque implicam entrega de dinheiro para particular. Né? Uma entrega de dinheiro né, sem qualquer contrapartida de fornecimento de bens, serviços, aqui o particular apenas deve demonstrar, né, deve ostentar uma performance econômica favorável, tá? Então já sabemos que os requisitos afetos à concessão de renúncias de receita são os mesmos requisitos afetos à concessão dos subsídios, muito embora tecnicamente não se confundam. Bom, falando aqui a respeito dos requisitos legais. Requisitos legais, nós temos dois. Necessidade de lei específica, um, estimativa de impacto orçamentário financeiro, ou seja, uma estimativa de impacto regionalizado daquela renúncia de receita, daquele favor fiscal no orçamento, 156º, 165º. E com relação aos requisitos legais, que também são é, é, requisitos aplicáveis aos subsídios, nós temos os três requisitos plasmados no artigo 14 da Lei Complementar 101 de 2000. Bom, gente, é isso por hoje. É só e até a próxima aula. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br.